Distrito de Selma, né? O que que acontece? Recebi um vídeo, fiz indicações para aquela ponte que estava nas pontes de Selma. Você também fez indicação bem antes, lá faz muitos meses, falando, e eu falando. E eu tenho certeza que não é só eu e não é só a Simone que fala sobre o Distrito de Selma. Isso aí é fato. Certeza absoluta. O que acontece? Recebi um vídeo de um senhor, um rapaz lá, falando que o material do Distrito de Selma das pontes era um material de péssima qualidade. Passou alguns meses aí e já começou a decair lá. Rapaz, mandou para mim, postei, fato, direito dele reclamar, não reclama, não, não, não falou de servidor ou de fulano e tal, falou do material ali. O serviço ficou bom, o material. Aí eu fui fazer uma visita lá na infraestrutura e o senhor lá que fez lá, até esqueci o nome dele, que fez lá o serviço, ficou bravo, muito ignorante. Eu falei, calma, é direito dele reclamar. Aí depois ele achava que nem assistiu o vídeo, achou que foi eu que tinha falado, e foi o morador de Selma. Aí eu falei, não, calma, é direito dele, todo direito. Já pensou o cidadão não tiver o direito de reivindicar? Já pensou? Psh, ficar calado? Material não presta, tem que falar mesmo, tem que colocar material que presta, para no mínimo fazer um ano de manutenção. As pontes aqui do 27 também. Já está começando de novo, e foi faz pouco tempo que arrumaram aquela manutenção lá. Então não adianta colocar a pressãozinha em mim, não. Não adianta. Comigo não funciona com a pressão. Tá?